Mas eu queria conversar com vocês, que eu tô percebendo que um monte de gente tá perguntando sobre o meu pai. E pra falar sobre o meu pai, eu tenho que falar do começo. Primeiramente, quer dizer que eu amo muito meu pai, né? Mas queria dizer pra vocês que a gente não tem uma relação fácil. Veio vocês perguntando. E matar a curiosidade de vocês, sabe? Dos meus fãs que gostam de mim, que acompanharam, né? Que acompanham quando meu pai tá comigo, né? Que isso acontece assim, um evento, quando ele tá. Vamos lá. Vamos começar, minha gente, por fases. Vamos no tempo que mãe engravidou, né? Mãe era muito nova, tinha 19 anos, a idade de pá. Painho era um pouquinho mais velho, mas também era uma pessoa nova. E começou com aquela relação conturbada, né? Não é meu, o filho não é meu, não sei o quê. E depois assumiu, né? Começou porque o pai era muito assim, e depois assumiu a gente. Quando a gente nasceu, ficou por alguns meses presente. Depois aconteceu, não sei o quê, a turbulência. E acabou que eu não vi mais meu pai. Só vi meu pai com 7 anos de idade na praia. Eu lembro como se fosse hoje, né? Minha mãe sempre mostrava foto, falava, esse aqui é seu pai. E ele passou pela praia, eu e Má viu ele e falou, ai mãe, é meu pai. E desde então, ele falou pra minha mãe que queria ajudar. Que ele tava disposto, que ele mudou assim, né? Porque era novo, gente. Muita coisa assim na cabeça e acabou que minha mãe falou, tudo bem. E aí, desde 7 anos de idade, a gente tem assim uma convivência de sábado, domingo. Às vezes ele é lá em casa, vendo ele. Peraí que eu... E você sempre perguntou do meu pai, né? Voltando no assunto, eu esqueci até que eu tava falando. Mas eu não fui criada com meu pai, né, minha gente? Na minha casa eu era criada com minha mãe, com minha avó e com o meu tio, que ajudava minha mãe. E eu não sei o que é ter um pai dentro de casa me educando, porque meu pai às vezes ia no domingo, às vezes ia num sábado, né? Desde os 7 anos de idade que a gente viu ele na praia, ele sempre ajudou, não vou dizer que ele não ajudou. É, com 150 reais, sempre ajudou com 150 reais todo mês. Depois ele aumentou, né, pra 250. E ele ajudava com isso, ia ver a gente no sábado. Era essa relação que eu tive com meu pai, né? Ai, como é que eu posso dizer, velho? E a gente foi construindo essa relação. Eu e o Mar foi crescendo, né? Foi construindo essa relação de amizade, porque meu pai é muito divertido. Só que meu pai também é muito difícil. E fica difícil construir uma relação que não teve no começo, sabe, gente? Não sei nem como falar. Voltando, né? A gente foi construindo essa relação. Só que ele acha o irmão muito difícil, né? Fala ele que a gente é muito difícil e a gente também acha ele muito difícil. Então, tipo assim, fica difícil ficar tudo totalmente embaixo com o painho. Porque às vezes é tudo bem, de repente acontece uma coisinha e ele se chateia, sabe, minha gente? E às vezes também ele fala algumas palavras que a gente se chateia. Não vou dizer que eu não amo meu pai. Amo meu pai, minha gente. Só que é uma situação que a gente tem que construir, porque, tipo assim, não teve muito no início, né? Porque eu acho que 7 anos, a gente já era muito criança. Então, assim, a gente não conseguiu criar esse vínculo mesmo, né? Mas eu amo muito meu pai. Só que é uma coisa difícil. Hoje fica difícil, porque qualquer coisinha é um desentendimento besta e depois fica uma situação difícil. Resumindo, meu pai tem outros filhos, ele é um pai incrível pra eles. Ele cria os filhos dele, mas assim, talvez eu não tive isso. Aí, nesse exato momento, eu tô um pouquinho afastado por causa de uma situação bem nada a ver, minha gente. Uma situação bem besta que causou isso, sabe? Tipo assim, mas pode ser que amanhã a gente se resolva, esteja tudo bem, né? Ele esteja com a gente ou não, depois espere mais um tempinho. Mas é isso. Fica uma situação assim, por causa de besteira. E já aconteceu isso diversas vezes. Mas é isso. Mas tá um pouquinho assim. Depois a gente volta.